agora nós vamos conversar com a Bruna, também da Escola João Mosman de Parobé. Bruna, e aí, qual que é a principal dúvida? Assim, eu tenho medo de fazer o que eu não gosto realmente, perder tempo e dinheiro no que eu não gosto, assim. Aí tu já tentou alguma coisa, já te inscreveu? Já. Aonde? Eu inscrevi na URGS em economia, mas ainda agora eu tô bem em dúvida. Entre comércio exterior e economia mesmo. E aqui no Mundo Fevale, o que mais de importante, assim, te chamou a atenção pra tu tomar uma decisão? A gente foi numa salinha lá de esclarecimentos, coisa que me deixou bem esclarecida, na verdade. Entre comércio exterior. É interessante. Aí tu te interessou pelo curso? Sim, bastante. Então tá, muito obrigada. Daiana Lenz para o especial Mundo Fevale.